Bom dia, aqui fala Zissi Man, e sejam bem-vindos a mais um audiotipo do Betopedia, o canal para quem gosta de apostas. Trago-vos aqui um jogo do Campeonato Nacional de Séniores, um jogo a contar para a Série C, que é o Loures Peniche, a ter lugar amanhã, dia 17 de março, pelas 15 horas. Ora bem, o Loures, desde que trocou de treinador, procede a recuperação, está a recuperar lugares na tabela classificativa, está a amealhar pontos e está a fugir aos lugares perigosos da classificação. Vem duas vitórias consecutivas, em que marcou 5 golos e não sofreu nenhum. É uma equipa que está moralizada, diria mesmo fortemente moralizada, para continuar a escalar lugares na classificação e fugir o mais rapidamente possível aos gastos de promoção. O seu turno, Peniche, ocupa os últimos lugares da tabela, está em zona de descida, está já há muito tempo em zona de descida, e penso que não poderá fazer muito para escapar ao Distrital de Leiria. Será uma equipa que tem muitas limitações, ou várias limitações, e no final irá regressar, irá voltar ao escalão de Distrital. Assim, para amanhã, vejo valor no Loures, na vitória do Loures, apesar da odd não estar muito convidativa, está a pagar cerca de 1,68, mas mesmo assim vejo valor e vou com um grau de confiança bom para esta aposta. Na escala de 0 a 10, vou aqui no 6 porque não temos a rede, por exemplo, com um handicap 0 nos fornece. Assim, a minha aposta para amanhã é vitória simples do Loures, Loures ML, a 1,68.